lead grows sharper. Swing either way. Opponents had advantage. Left.
1 minute remains. Victory is yours. You danced with death and won. That was poetry in motion. What can I do for you, Guardian? Come see me again, Guardian. What can I do for you, Triton? Thank you.
checking right now. Received. The Crucible beckons, Guardian. Will you answer? So who won? A shining example of light versus light, Guardian. Stronger. You must. This city needs you. Felwinter would have embraced this battle with the Red Legion. Weapons and armor can only do so much. Trust your light. Stronger. You must. This city needs you. The time has come, Guardians. The Iron Banner has returned. Hold your light, Guardian. No wasted effort. Ever. Emperor Kallus owns the path. Thank you.
idea what is coming. Iron Banner Clash. Opponents have advantage. Opponent pulled ahead.
minutes, the pendulum could swing either way. That's how you gain ground. Three minutes. They're matching your moves. Opponent took the lead. Pulling ahead. All of you together, like iron boards. Took the lead. Your lead grows sharper. One minute, still dead even. Not this time. There is always a place for you at the Iron Banner if you wish to fight again.
E aí, rapaziada? Aí. Beleza? Sabe fazer o caos? Opa. Tá vendo? Tô no prestígio? Não, normal. Ele vai fazer prestígio depois. Beleza. E aí, ô Borges? E aí? Você ainda tá gravando? Tá gravando. Borges, entra aí no esquadrão da Upshare. Pode entrar aí, pessoal. Pode entrar. Vocês querem ir com glitch ou não? Tô perguntando. Qualquer jeito, tá bom. Sem glitch dá pra matar o calor de primeira, né? Não, daí são prestígio. Se for 4-2, dá, pô. É assim. É porque com o glitch vai mais pessoas lá pra dentro. Então fica fora. Que? Já vi os prazeres. Ah, é verdade, desculpa, gente. O daqui dá com o meu caçador, junto com o arcano. Desculpa. Não, tá entrei. Quê? Ele queria com o meu caçador. Eu tô sempre no meu arcano. Fazer com o arcano, ok? Tá bom, deixa eu trocar. Não, tanto faz, pô. Sim, só que eu tô com isso aí numa cama. É, eu pego isso de classe aqui. Olha, é o seguinte, se for com isso, os arcanos vão com andarilho do vácuo. E o... Não é melhor a gente fazer dois mesmo, mesmo não? O Titã, os melhores perks dele é... Bora tentar fazer desde o começo, vamos tentar fazer desde o começo. É, cara, bora. Qual é o melhor pro Titã? A build de cima ou de baixo pro Demolidor Solar? Demolidor Solar? Bota combatente. Tá do CR. Vamos fazer desde o começo. Quê? Vamos fazer desde o começo. Como assim desde o começo? A raid, cara, desde o começo. É rápido. A gente vai no prestígio. A gente vai fazer. Então, como é que a gente vai fazer um prestígio se o cara nunca fez a raid completa? Pois é! Vai matar o Carlos. Ah, cara, mas quer que você vai fazer outras partes, você já fez? Eu fiz tudo. Tem que fazer tudo, cara. Se tu fazer só o Carlos, não vai dar. Calma.
Bora logo matar o carro, já se deu. O que adianta matar só o Carlos, cara? Se ele não vai conseguir fazer nada. Titã, Titã fica de quê? Você tá ouvindo, cara? Eu tô ouvindo. Você quer fazer a rádio desde o começo? Então, pô, mas de qualquer jeito, o cara não, nunca fez a rádio completa. Isso é tudo. Bora logo fazer o normal, só o Carlos. Cara, você não tá entendendo, o cara tem parte que ele não fez. E qual o problema? Não tem problema. Se ele não pode fazer o prestígio, cara. Tá bom, vocês querem fazer Jardim dos Prazeres, tá aí. Mas quem não fez o Arraio? Não, não sei, o cara pode nunca fez. Quem? Não sei, cara. Alguém ficou não sabe o que eu fiz. É só seguir o seu resto que é uma certa parte do cachorro. Se ele não queria fazer raio desde o começo, eu fui aí desde o começo. A classe fica. A melhor classe pro Chicão é qual? Ele não vai no carro, tá? Já vi os prazeres. É combatente. Eu vou ser D1. Bora pro lixo. Fica fácil, bem fácil. Com vocês. Não, olhei pra volta. Você é cachorrão, veio. Ó, cachorro, hein? Cachorro. Porque vocês não colocaram logo lá no... Era sem fazer esse puzzle. Ah, mas aqui é rapidinho. Pô, mas sem puzzle é mais rápido ainda. Vou ficar ali no meio. Vou tentar fazer um vídeo se quiser, na verdade. É só pra avisar o que lá nas piscinas. Eu pego. LB, é só o menino vai pegar aí. Calma aí que eu vou. Que eu transferindo na chuva. Bora colocar aí. Não me rasca não. Vai demorar muito aí? Calma aí, eu tô cheirando. Sol. A primeira todo mundo pode ir. Vai, defendam bem. Vai, pra. Vai, próximo. Dá um recall de muito baixo, eu acho.
Tá vindo aqui, ó, na esquerda. Não sei que. Caramba, não dropa. Não dropa verde. É onde? Ali, ali. Já tô indo, já. Vou deixar. Vai aonde que é? Vai, vai roubar aqui, vai roubar. Roubou. Ah, mano. Mano. Ele tá funcionando logo. Vai, começa de novo, cálice. Já tô pegando. Ô, Léo, você é? Ah, tá, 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 é, gente. Sozinho, é perto. Alguém achou o conselheiro? Eu matei, já matei. Quem precisa de vida, eu vou pôr a hora de cura bem aqui no meio. Já tô aqui. Ó, o cara vai pegar, vai pegar. Caralho, velho. Cara, o cara tá na alma. Ah! Calma aí que eu vou pegar agora. Cara, vai, tem sol. Primeiro tempo é conselheiro. Eu mato conselheiro então. Ó, o cara aqui vai pegar, vai pegar, vai pegar. Onde? Foi. Agora. Vamos agora é machado. Aí, que tá. Por aqui no meio. Nossa. Boa. Aí sim. Agora que ele já faz. É machado. Já tô aqui. Ah,
Matei o conselheiro. Tá mais embaixo da bola, não, não ajuda não, preciso não, tô com especial pra matar ele rápido. É carregador, isso aqui é o cabo que eu sei. Matei. Cabo. É outro cabo. Esse aí é o carregador do caminho. É. É porque eu tava carregando. Bora. Vambora. Medalha do Imperador Star. É o que tu faz, cachorro? Todo mundo sabe fazer cachorro? Todo mundo. Eu sei, mano. Não, vai ter que fazer limite, não, pô. Vai. É, eu sei, pô, por que eu não fico ganhando sem glitch, não? Você é... Tô normal ainda, cara. Então, pô. Mas assim, um glitch deixa o negócio muito mais fácil. Não. Tá bom, você quer um glitch ou sem glitch? Bora com glitch. O que foi mais rápido? É, pra ser mais rápido. Então vai. Não é com glitch. Tá bom, todo mundo se mata. Quem conta? Eu boto. Quem conta, quem sai? Quem vai sair agora? Quem vai sair, sai. Eu conto então, eu dava já em conto, só eu. É. Calma, não é pra sair agora. Eu saio, vai. 5, 4, 3, 2, 1, sai. Não é pra sair agora não, Dalton, do cercal. Não, não é assim não. Deu certo? Não foi! A resposta tá aberta. Deixa que eu saio agora. Não deu certo. Não, né? É só que a resposta. Não, não se mata ainda não, calma. Não se mata ainda não. Espera todo mundo chegar, né? Revive então. Cara, é só se a resposta estiver aberta, cara. Vai ter bicho ainda. Fazer sem glitch, não, mano. Deixa eu ficar tentando, tentando. Ele pode se matar? Ok. 3, 2, mata se mata aí, ok. Eu dou pra sair com só o LB que sai. Nossa, que arma grande. 5, 4, 3, 2, 1.
Foi. Não foi, agora sem glitch mesmo. Como é que não foi, cara? As portas tá abertas? Não. Não tá. É que demorou muito, pô. Pô, demorou, eu saí no 1, cara. Saiu no. Tem que sair no 0. Deixa sem glitch, mano. Bora logo sem glitch, mano. A gente tá tentando. Bora sem glitch, vai. A gente tá perdendo tempo daqui, né? É. É melhor ter tempo tentando fazer o glitch do que... Pô, você vai... Então tá bom, você vai ficar tentando fazer o glitch toda hora. Essa hora a gente já teria pegado um monte de negócio já. Tá bom, então. Bora. Quem que vai estar com os prismas? Eu sou Demo. Tá. Quem é o prisma? Eu vim lá embaixo, tá? Tá bom, eu dou o CR e... Quem mais? Quem eu vou da direita. Vou da direita. É, eu acabei de falar, cadê um? Calma, vou falar os cachorros. Ó, o meu é o D1. Quem é o D2? Sou esquerda. Eu sou esquerda 1. Tá. Então esquerda 2. Eu. Tá. D2. Eu sou direita 1, só pra falar. Eu não sei. Caraca, eu acabei de falar que sou D1, cara. Ah, desculpa. Deixa eu ficar logo. Tu pode ser D2. Onde que é o D2? D2 é aqui, calma aí. Segue o LB. É aquela dali? É, aqui. Ah, já sei, eu vi. Pedro, tá, você vai ser o outro cara do Prisma? Ah? Não, você é o Prisma, de qualquer jeito. Ah, o cachorro, você que vai ser o D2. Tá, aqui é o D3. Sei lá. A gente tem que falar, cara. Se você não falar, você vai ficar. Gente, quem não tem cachorro ainda? Ninguém sabe fazer, ninguém quer escolher um lugar. É, mano. Pô, quem aí tá sem bicho? Fala o nome. Eu. Tu tá sem. Você e o Cercal, não é isso? É. Tá. Cercal, tu pode ser o direita 3? Direita 3 é bem aqui, ó, Cercal. Vai lá na direita 3, tá? O Rios, você é o esquerda 3, tá? Tá, onde que é esse? É aqui, ó, vem cá. Você tem que vir aqui, que vai ter um cachorro, você tem que matar esse cachorro, ok? Aqui, ó, aqui é o esquerda 3. Quem que tá falando isso? Aqui é o LB, cara. Oi. LBDS. Que? Ô, Borges, você também vai guiar? É só pra te localizar pelo coco, cara. Entendeu? Gente, quem vai ser os prismas? Você. E? Eu tava certo, vou ficar no prisma da direita. Quem vai ficar no. Gente, tem que falar, cara. Ficar assim não vai adiantar fazer nem a raiva. Ninguém quer falar nada? Borges, tu fica no. No prisma da esquerda? Não, o prisma, cara, prisma. Você sabe que tá no prisma? Assim é difícil. Ela não responde, pô. Ô Borges. Dá tiro nele. Borges.
Bora. E eu vim pra cá. Pô, gente, assim não dá pra fazer não, sério. Bora, bora com o glitch. Pô, com o glitch, cara, o que adianta com o glitch? Se os caras não tá com glitch, vontade de não mais fazer. Não, não precisa nem de 3, 4, claro que precisa. Cara, então tá bom, então a gente vai fazer o que com o glitch? O cara vai ficar ali parado lá em cima e aí, aí os cachorros. Ah, então. São dois cachorros, sabe? Eu sei, pô. Mas o show vai entrar. E dois guianos, mas não precisa pra guiar. Não, e a cobra não precisa. Olha o Blardes, mano. Três. Ah, se for assim, é pra não falar outro, cara. O cara não tá com vontade nenhuma. Ele deve ser. Blardes! Pô. Ai. Deixa eu ver aqui outro. Borges! Eu voltei. Explicaram tudo, hein? Ó, Borges. Oi? Borges, você pode ficar no prisma da esquerda? Posso, sem problema. Ok, todo mundo sabe aqui. Tá, agora, quem é o D1 sou eu, quem é o D2 fala, vai falando. Quem é o D3? Tá, sou o D3. O Cercal. Quem é o 2? Eu sou alguma coisa. O WCR, dele. Não era sua, eu dois. É verdade, sou eu da 2. Então fala. Quem é o E1? Quem é o da esquerda 1? É o Borges, eu acho. Eu tô na esquerda 1, isso. Esquerda 2. Eu. Esquerda 3. Alô? É o Wilson. Tá ok, junta aqui todo mundo, é círculo. Junta aqui todo mundo. Bora, bora. Calma aí. Esse negócio todo já. Demora. 3, 2, 1 e. Calma aí. Ó, esquerda 1 já tem. Tá. É onde a primeira? Esquerda 1 já tem. Oi, Dani. Esquerda 1? Tá. Calma aí, gente. Direita 2. Fica aqui. Tá faltando gente aqui, hein? Direita 2. Que isso? Ô, gente. Pedro! Oi. Vai, história. Tá indo. Pô, já assim não dá pra fazer não, Pedro. Cara. Aí vocês não manjam não, né? Eu já volto, hein? Os caras fazem isso. Pedro, o que você fez? Se mata, cara! Pedro, o que você fez? Ah, não, é brincadeira, né, cara?
Je me souviens qu'il gardait tout un tas de dossiers d'enfants disparus. Des enfants dans ta situation. Peut-être cette petite fille est là-dedans. Elle n'arrêtait pas de me montrer la petite fille dans la pièce. Gato.
gato! É do gato. Ai, cara, eu perdi o controle. Ah, perdi. Fala, Arthur. Você faz assim, ó. Jogar longe. Pra fazer forte, né, filho? Pra fazer forte, assim, ó. Aqui, ó. Pega uma bolinha, pega uma bolinha. Thank you.
is she wearing? Are those overalls? There aren't any cows to milk here, kid. Going back to the farm now. I'm looking for my sister. Oh, Shirley Temple lost their sister, so sad. I saw her. Here. Hand out a pack. Slow. Is that Collie? Collie? How'd you find us? Who else knows you're here? No one. So what? Poop? You just show up like magic with that picture? And stay calm. She's just a kid. A kid who could get us all killed. I have to ask you again, Charlie. You're gonna start losing things, starting with those pretty little locks of yours, yeah? Come on, Ash. Put down the knife. How did you find us? I saw her. You're a terrible dancer, Axel. I told you, stay out of my head. So the friendly little girl's not allowed me. She knows about you. She had this. Where did you get this? Mama. Your mother gave this to you? In her dream circle. Dream circle? I think she's a schizo or something. Says she's looking for a sister. Yeah, like I said, schizo. Jeez. I saw you. In the rainbow room. What is your name? Policeman, he also stops you from using the gifts. What you can do is incredible. It makes you very special to me. Wait. Do you have a gift? Different. I can make people see or not see whatever I choose. Is that why you made the man with the crazy hair dance? Axel is not so full of spiders. You mean you see spiders? But it doesn't have to be scary. This butterfly isn't real. I've just convinced your mind. Think of it as a kind of magic. Yes. I think your mother is in here for a reason. I think.
think she somehow knew that we belong together. I think this is your home. Sister, you tuck her in real tight. Yeah, we got a lullaby. Did you sing her one of those? Oh, McDonald's had a farm. McDonald's farm had a cow. She found her with only this. What's that mean? It means she can find people without moving, with nothing but an image. Tell me, surely the human radar detector is some shit. With some shit, yes. Come on. No way. We'll find out soon enough. I want to do one. Tomorrow. You serious, Paul? We're way too hot right now. They're not realistic. If you don't kill their men and expect them just to look the other way, they find us, they will unleash hell. So we give in to Peter? She's in pain. She needs this. We go out tomorrow. Swear to God, Shirley Temple's gonna get us all. From it, but then that pain festered. Festered? It's
spread. Until finally I confirmed my pain. I began to heal. Do you see that train? Yes. I wanted to draw it to us. Thank you.
bathroom is leaking. Chose to follow a man who knew was evil. Wait. I can help you find him. I died. He is alive. Do not lie to us. I'm not. He trusts me.
If he's alive, Jane will find him. Just as she found you. Ooh! Thanks. Do it. This one's just like you, you know that? But that's why I'm haunting you, because I see you in the attachment that you kids. Does that excuse that nonsense? Were we not also children? At the moment of the day, I came to your rainbow room and you were gone. So when my gifts were thrown off, I used them to escape. I ran away as far as I could. And I was there, far away, that I found a place to hide. A family. A home. Just like you and the policeman. But they couldn't help me. So eventually I lost them too.